'cause I know I'm a winner. Knock me down, I'll just get up again. You've met your match, I'm no beginner. Ai, meu, já faz muito tempo que eu voltei pra minha jornada Pokémon, né? Os meus Pokémon estão começando a ficar fortes. Olha isso, nossa, eles estão começando a ficar muito fortes. Eu acho que tá na hora de enfrentar o meu primeiro ginásio Pokémon já, né? Eu tentei naquele amigo do meu pai lá, mas não deu muito certo, né? Mas tudo bem. Quê? Aquilo ali é... Ai, minha mãe! Nossa, faz muito tempo que eu não vejo a minha mãe. Mãe! Filho? Mãe, o que você tá fazendo aí? Onde você tá? Aqui! Ah, oi, filho! O que você tá fazendo? Ah, eu tava com fome, vim comprar um pedaço de bolo aqui na barraca da tia Chica. Ah, ô mãe, você parece meio triste. Ah, é, eu briguei com seu pai. Ah, foi por causa de mim? Ah, o que eu fiz não, agora? Não, filho, não foi por causa de você. Por que aconteceu? É que ele queria ir em uma jornada Pokémon e eu não queria que ele fosse. E ele foi? Não, ele só foi estudar uns Pokémons. Mas por que você ficou triste por causa disso, mãe? Ele é um mestre Pokémon! É que eu fico com muita saudade dele. Nossa, mãe, vocês brigam demais, viu? Pois é, filho. Ah, mãe, mas se vocês brigam muito, por que vocês não terminam, mãe? Porque eu amo muito seu pai, filho. Amo muito mesmo. Mas ele gosta mais de Pokémon. Ah, eu não posso fazer nada, né? Você gosta quanto dele, mãe? Muitão! Do tamanho de um Snorlax? Maior! Nossa, muito maior. Do tamanho do bumbum da vovó. Mil vezes maior. Meu Deus, é muito grande mesmo. Ô mãe, eu tenho que te mostrar meus Pokémon, como eles estão fortes, mãe. Deixa eu ver, filho, mata olha pra isso. Mãe. Olha isso, mãe, olha isso. Ele tá quase virando. Nossa, igual do papai. Nossa, filho. Ele tá muito... quase, filho. Olha isso, mãe, olha isso. Olha o bicho. Ele é bonitinho, né, mãe? É, filho, é muito bonito. Mãe, posso falar pra ele te dar um choque elétrico, um choque de trovão? Não! Ah, mãe, por favor! Não, você tá louco! Ah, mãe... Filho, você quer machucar a mamãe? Ah, mãe, isso é saudade de você. Ah, dá um beijinho aqui. Não, não! Já sou grande! Ah, filho, por favor. Ai, tá bom, vai, mãe. Ai, mas você me envergonha assim. Ah, mamãe te ama também. Ai, muitão. Ai, olha o Riolo, mãe. Eu tô com vergonha. Olha o Riolo. Beijo o Riolo também. Dá um beijinho. No bumbum. Ele gosta de beijinho no bumbum. Aí, Riolo. Tá gostando, né? Ó, mãe. O Sneave. Ó que bonitinho que ele é. Tá ficando forte, hein, filho? Eu tô, mãe. Eu faz quanto tempo que eu não vou pra casa? Faz muito tempo, filho. Tá, mãe, eu tô pensando em ir pra minha primeira batalha de ginásio. Eu não tenho nenhuma insígnia, mãe. Ah, então vai, eu confio em você, filho. Ah, eu sei que você consegue. Ô, mãe, eu queria te pedir uma coisa. O quê? Você podia ver minha primeira batalha de ginásio, né? Já que o papai não tá aqui. Vai! Tá bom. Vai mesmo! Ô. Mas eu quero mais uma coisa. O quê? Cadê o Pop também? Cadê? Ah, ele tá aqui, ó. Ah, ela vai... acho que ela tá meio brava comigo da última vez que ela... É, eu também acho. Ainda? Meu Deus, não. Ela pegou os negocinhos dela, mãe. Vamos. Ela vai calar meu bumbum. Mãe, vamos logo lá, vai. Ai, mãe, a gente tá chegando no ginásio. Pelo ouvir falar, é ali, mãe, aquele negócio meio amarelo. Eu acho que eu já vi esse ginásio, filho. Quando? Há muito tempo atrás. Ué, mas é o mesmo ginásio, será? Filho... Eu conheço a mãe da menina que. Da treinadora Pokémon. Sério? É do que, mãe? Ela é tipo lutador. Mas a mãe dela ou ela, será? Eu acho que ela também. Ai, mas será que. Será que não é a mãe ainda ou será que é a filha? Ai, meu Deus. Só indo lá pra descobrir, filho. Ah, o papai já passou por esse ginásio, mãe? O papai passou, a mamãe não. Ah, mamãe só viu, né? Mamãe só via. Acompanhando o papai. E já gostava do papai. Ah, filho, vamos logo. Ah, mãe, se... Ah. Mãe, como que torceu pro papai na arquibancada? Como que era? Eu quero te dar um beijo? Filho. Que? Você tá me deixando com vergonha. Por quê? Não gosto de falar dessas coisas. Ai, tá bom. Então vamos, mãe. Será que ela é muito forte, essa treinadora? Eu tô com medo dela, mãe. Ela é tipo lutador. A mãe dela era muito forte. Sério? Uhum. Ai, meu Deus do céu. Será que é a mãe? Será que é a filha? Eu vou dar uma espiadinha, mãe. Vou dar uma espiadinha só.
Não se perdi. Mãe, é uma criança! Igual eu, mãe! É sua chance, filho. Eu sei que você consegue, eu confio em você. Ai, nem eu confio em mim, você confia? Nossa, mãe. Mãe, eu vou. Vai lá, filho. Ai, mas eu nunca fiz isso, é só chegar lá e jogar no Pokémon, o que eu faço? Sim. Só chega lá e joga o Pokémon. Ai, eu vou estar no arquivo. Ai, mãe, eu vou fazer igual minha mãe falou. Eu vou tacar só um Pokémon nela mesmo, vai. Oi, eu quero te desafiar. Mãe, ela não quer falar comigo, mãe. Só taca o Pokémon. Ai, tá bom, eu vou tacar, vai. Ai, mãe, ela tem um Geodude, mãe. Meu Deus do céu. Confia em si mesmo. Ai, mãe, ela arrebentou. Ai, meu Deus do céu, mãe. Ai, meu Deus do céu. Vai, Torchic. Vai, Torchic. Ai, ela arrebentou o Torchic. Meu Deus. E agora, o que eu vou fazer? O meu Pichu não vai ter quase nenhum dano nesse ginásio. Vai, Snivy. Vai, Snivy. Boa, Snivy, você levou um já. Boa, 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 boa. O que ela tem agora? Um Hitmonlee. Meu Deus. Vai, filho. Meu Deus. Ela é... Ai, não vai dar, não vai dar. Mãe, ela é muito forte, mãe. Ai, meu Deus do céu. Mãe, ela é muito forte, mãe. Mãe. Confiança própria. O Hitmonlee dela arrebentou todo mundo. Agora é o Pichu, meu Deus. Tudo, mãe, todos os meus Pokémon estão sendo derrotados, mãe. A batalha só acaba quando o último Pokémon fica. Vai, Brogadá, eu confio em você. Meu Deus, ela tem um Machamp. Vai, Water Plus. Ai, ai. Fica ataque. Ai, não deu. Mãe. Filho. Mãe, eu não consegui derrotar ela. Vem aqui ela. Com a mamãe. Vem aqui. Não. Não fica triste. Não, eu tô triste já, mãe. Ela era muito forte, filho. Eu já tô triste, mãe. Era... Filho, você tá ficando forte, filho. Você tá muito forte. Ela derrotou os meus Pokémons como se fosse nada, mãe. Filho, a mãe dela é muito poderosa, filho. Tá, eu acho que... Não sei o que eu faço, se eu... Você quer um presente? Eu te dou um presente. Só se for a insígnia do ginásio, senão eu quero... Ai, tá, o quê, mãe? Mas você tem que prometer que vai parar de chorar. O quê? Ai, biscoito. Ai, tudo fica mais legal com biscoito. Ah, mas, mãe, eu perdi tão feio, mãe. Filho, foi faz muito... parte. Foi muito humilhante, mãe, essa derrota. Eu tenho que treinar... Filho, você tem que aprender a viver com a derrota. Mas o meu pai nunca... Ah, meu pai já perdeu, sim, mas... Ah. É com os erros que se aprende. Tá, mãe, então eu tenho que treinar, você acha? Sim, você tem que treinar muito. Você vai conseguir ficar bom. Você já é bom, você vai melhorar. Você vai ser mais forte que o papai. Ai, mãe, eu não sei. Tá, eu tenho que bolar alguma estratégia, mãe, porque os Pokémon dela é tudo tipo lutador e meio que pedra. Ai, mano, eu tenho que... Ai, eu não sei o que eu faço, mãe. Porque o meu Pichu não vai dar dano nela nenhum. Mãe, me dá uma luz, mãe. Mãe. Uma luz, mãe. Filho. Tá, é pra mim aprender sozinho? Sim, filho, desculpa. Ai, tá bom, mãe, eu vou... Você vai ficar na cidade aqui, mãe? Eu vou. Tá, eu vou treinar, mas você fica na cidade, porque eu quero... Você vai ver eu derrotar ela amanhã, porque eu vou treinar a noite inteira, a madrugada inteira, tá, mãe? Não vou nem dormir. Tá. Ai, meu Deus do céu. Eu perdi muito rápido pra essa treinadora. Eu tô muito bravo. Tá, amigo, a gente vai ter que treinar o dia inteiro, não importa como. Já que ela é Pokémon, treinadora tipo lutador, pedra, a gente vai ter que bolar alguma estratégia hoje de noite, tá, amigos? Então, meu, se preparem que a gente não vai dormir hoje. Ai, meu Deus do céu, esse ginásio não abre logo, tá de manhã já. Meu Deus. Oi, filho. Oi, mãe. Eu tô...
Mãe, será que esse ginásio já abriu? Eu tô muito irritado. Tá muito cedo, né, filho? Mas eu acho que já. Eu nem dormi ainda, mãe. Eu fiquei a noite inteira treinando. Isso vai te prejudicar, mãe, né? Não, meus pokémons estão todos muito animados pra nossa revanche, mãe. Então vamos lá. Então agora você vai ganhar. Eu vou. Eu treinei muito, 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 mãe. Lembra do... que eu te disse antes. O quê? Confiança própria. Ai, tá bom, mãe. Ai, nossa, eu tô muito cansado, mãe. Mas eu tenho que ganhar dela, mãe. Vamos, filho. Ai. Mãe, será que ela tá ali já? Será que ela tá ali já? Tá, filho. Ela tá lá. Ela tá lá, mãe. É agora. Boa sorte. Obrigado, mãe. Obrigado. Vamos, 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 vamos. Eu voltei pra desafiar. Vai, Tortik. Beleza. Beleza. Vai, Tortik. Boa. Vai, filho. Ah, antes ela tinha matado o meu Tortik com um golpe. Boa, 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 boa. Tortik, já consigo levar um. Vai, Tortik. Ai. Ai, Tortik. Isso, filho. Você tá conseguindo. Ai, mas o Tortik vai... Ai, o Tortik já era, mãe. Mas beleza. Beleza, agora vai o Snipe. Mantenha calma. Agora vai o Snipe. Conseguiu? Boa. Boa, boa, boa. Meu Deus. Esse cara é forte. Meu Deus. Meu Deus. Ele arrebentou o Snipe com um hit. Meu Deus. Tá. Tá. Eu vou jogar ele. Vai. Vai, Riolo. Não, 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 não. Ai, ele quase levou o Riolo com um hit também. Boa. Boa. Vai. Ai, ele levou o Riolo, mãe. Vai ter que ser você. Vai, Frogadier, você. Boa. Boa, amigo. Boa, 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 isso, boa. Filho. Boa. Você tá conseguindo. Boa, Frogadier. Boa, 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 boa. Boa. Meu Deus. Vai, vai, vai. Vai. Isso, filho. Um ataque rápido agora. Boa. Isso. Ganhei, mãe. Ganhei. Ganhei. Isso. Ganhei. Meu Deus, filho. Tá indo aí. Mãe, você não vai acreditar que tá acontecendo, mãe. Filho. Os meus pokémons estão evoluindo, mãe. Meu Deus, filho! Eles estão evoluindo! O Snipe tá evoluindo, meu Deus! Meu Deus, ele tá evoluindo! Meu Deus! Meu Deus! Boa, filho! Oh. Eu falei pra você que você conseguia! Meu Deus! É um Sarvine, mãe! Mãe! Sabe quem tá evoluindo também? Quem? Eu vou chorar, mãe! Quem? Eu vou chorar, mãe! Quem, filho? O Frigadier tá evoluindo, mãe! Meu primeiro Pokémon, mãe! Boa, filho! Mãe, mãe! O que, que eu falei? Confiança própria, tudo! Mãe, ele virou um Greninja, mãe, igual o do papai! Igual. Boa, filho! Falei que você vai ficar mais forte que seu pai? Igual o do papai, olha isso, mãe! Ai, meu Deus do céu! E agora eu tenho a minha primeira insígnia! O papai vai ficar muito feliz comigo. Boa, filho. Meu Deus. Mãe, obrigado pela ajuda. Mãe, foi muito importante pra mim, tá? Tá, filho. Eu falei que eu sabia que você conseguia. Falei que você tava forte. Ai, mãe. Nossa. Eu tenho um Greninja, mãe. Tá, agora eu vou continuar treinando cada vez mais e mais e mais. E agora... Filho. O quê? Agora você mete na cara do seu pai. O quê? Você tem um Greninja. Eu vou falar pra ele. Ah! Mãe. Agora Oi. Eu vou pro meu próximo ginásio na outra cidade, mãe. Eu volto pra te visitar, tá bom? Tá, filho. Boa sorte. Na verdade, acho que eu vou te visitar antes de ir pra aquela cidade, mãe, tá? Tá. Tchau, mãe. Obrigado, viu? Tchau. Vocês não pediram vídeos maiores dessa série? Então, mano, tá quase 16 minutos nessa série. É muito difícil gravar um vídeo de tanto tempo numa série machismo de Pokémon ainda, velho. Então, eu espero que vocês curtam esse episódio, mano. Vocês viram que ele foi lá, perdeu a primeira batalha, depois ele foi lá, treinou de noite, foi lá e ganhou a insígnia igual o Ash fazia, né? Que o Ash, mano, ele... perdi a batalha, ele ficava o dia inteiro treinando até ele ver os erros dele e ia lá de novo e depois ganhava. Então, mano, eu achei que ficou muito legal esse episódio. Então, velho, eu queria pedir muito o apoio de vocês aqui embaixo, beleza? Porque é muito importante e muita gente esquece, seus malditos, beleza? Então, mano, deixem muitos likes aí embaixo porque é muito importante, beleza? Bom, se você não for inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo. Se você já for inscrito, ativa o sininho. E se você quer ficar mais por dentro ainda, me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat. Beleza? Então, mano, se você quiser mandar alguma ideia, alguma sugestão pra série, o que pode mudar, o que pode melhorar, deixe aí no campo dos comentários e é nóis, galerinha. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Deixem muitos likes aí embaixo e tamo junto. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau, tchau.